Oi, amores, tudo bem? Gente, sejam muito bem-vindos aqui ao canal, bem-vindos a mais um vídeo. É o seguinte, hoje eu estou indo lá na Bully, eu quero ver algumas coisas lá, quero ver, na verdade, se eu encontro algumas novidades, algumas coisas que estão voltando aqui para casa, e claro, eu vou levar vocês lá comigo, tá bom? Que eu sei que vocês adoram bater perna comigo por aí. Gente, é o seguinte, se você não for inscrito no canal ainda, gosta desse tipo de vídeo, se inscreve aqui no canal, tá bom? Para você não perder nenhum conteúdo. É isso, um beijo e vamos lá! Gente, entrei aqui pelo lado das bolsas e eu tô apaixonada. Olha quanta bolsa linda. Essa daqui é uma Steve Madeira branquinha, tipo tactel, mochilinha, ó. Que gracinha. Eu gosto das bolsas dessa marca. Tá 29, essa branca que eu amei, da Bibi. Olha que linda. Ai, gente, espero que 24,99, que não pegue direitos autorais por causa da música. Outro dia eu quase não postei um vídeo por conta de direitos. A mochila da Adidas, ó, que linda. O YouTube pegou a música do fundo, 29,99. E era no Walmart, Olha inclusive. que chique essa verde, tão bonita. Sabe quando você dá a impressão que o material assim é bom? Da bolsa, deixa eu ver. 19,99, que linda. Tem outros modelos assim, nesse tom. Ó. 29 da Guess. Ai, bolsinha, gente. Bolsinha assim, 19,99. Olha a quantidade ali. Ai, deixa eu olhar tudo. Ó, essa da Guess também. Até que tá bonitinha, né? Ah, 34,99. Essa daqui também está muito gracinha. A alça dela, que linda. 19. E essa grandona da Guess. Lindona também. Pra quem gosta de bolsa grande, R$ 42,99. Bem bonita. Mais uma aqui também, ó. Assim, preta com cinza e prata. 24, não, R$ 42,99. Nossa, ela é bem grande assim. Essa aqui é um pouco menor. É um modelo pouquinho. Essa aqui vem com a medalha. Pingente, R$ 44,99. Gente, essa da Bibi, minúscula. Que fofinha. R$ 24,99. Ai, bonitinha demais, né? Achei muito Essas linda. bolsonas, tipo mala de viagem, sabe? É, 27,99. Nossa, mas cabe coisa aqui. Gente, agora olha essa da Bibi. Eu fiquei apaixonada por isso aqui. Olha que coisa linda. R$ 24,99. Se eu fosse levar aqui alguma hoje, eu levaria essa. Tá muito bonitinha. A cor combina com muita coisa, bem estilosa, modelo lindo. Sou apaixonada por esses tons assim, sabe? Tom pastel, verdinho, azul. Esses tons assim, bem suave, muito lindo. Essa bolsinha tá R$ 19,99. Gente, mas ela é uma Essa graça. parte aqui de maquiagem sempre tem máscara de cílios, assim, Maybelline, nessas lojas, sabe? E aqui sempre é mais em conta do que comprar na farmácia ou no mercado. R$ 4,49. Essa máscara aqui, que ela é bem famosa. Tem também da Bibi. Essa daqui eu nunca testei. R$ 3,99. Mas vocês encontram bastante, tipo variedade assim de marcas. Tava olhando aqui essa parte de unhas e achei umas de 3 dólares. Na verdade, elas são 7 e pouco do mercado. Essa é da Ardell e essa marca aqui, ó, Salon Perfect. Elas são boas e eu vou levar, por quê? Porque ultimamente eu não estou fazendo a minha unha de acrigel, estou preferindo essas aqui. Dura uma semaninha, depois eu posso trocar, enfim. É, e também porque a acrigel, a gente. Nossa, eu usei, da última vez que eu usei, ela, sei lá, danificou tanto a minha unha, sabe? Deixou uma marca esquisita em todas as unhas. Não sei se foi o produto que eles usaram. Daí eu não curti muito dando um tempo. Então vou levar essas duas. São lindas, ó. Essa daqui não gostei muito de usar de baixo. Agora essa da Ardell é linda. Uma coisa também que compensa muito comprar aqui, que é loção hidratante pro corpo. Apesar de que tem uma Bath Body Works ali do outro lado. Ai, mas eu não sei se eu compro agora. Mês que vem, em julho, vai estar muita coisa em promoção lá. Eu acho que eu vou deixar pro mês que vem. Mas enfim, ó. É, eu nem vim pegar isso, gente, mas eu vou levar. Eu vou levar porque eu amo cheirinho de lavanda. Eu vi essa, ó. Mas tem várias marcas. Essa daqui tá 6 dólares. 6, 7, ó. 6,99. Entendeu? Aqui vocês encontram de tudo. Tudo, tudo, tudo que vocês imaginarem. Com preço muito bom. Queria aqui levar qualquer perfume, sabe? Pro Marcos, que ele tá muito, muito, muito sem perfume. Tem esses assim, eles têm um cheiro bom, assim, pro dia. Geralmente, esse Beverly Hills, eu não sei. Mas esse tipo de carro, sabe? Eles têm um cheiro frescor, assim. Ó,
Eu vou ver o que eu acho aqui de perfume masculino. Mas geralmente eles variam assim, tipo de 19 dólares a 34. Às vezes tem uns que chega a 40 dólares, mas não passa muito disso. E feminino também tem outros ali. Mas vou ver se eu acho aqui algum que... Ai, olha esse, ó, 29. Eu acho que essa marca aqui, ele já teve um perfume desse, inclusive. Deixa eu ver se tem algum que eu sei que ele gosta. Que o Marco, gente, ele usa bastante. Ele usa pra trabalhar, né? Todo dia ele sai pra trabalhar, então ele usa sempre perfume. Então os perfumes dele acabam muito rápido. E é isso. Feminino, não tem muita diferença. Tem uns Calvin Klein, alguns de artistas. Guess, a gente tá vendo bastante. Da Pristine Spies, eu lembro que eu tinha desse aqui no Brasil. R$19,99. Gostava que só dele. Eu gosto de perfume de artista, só não tem fixação, mas eu acho eles bem cheios. Tem muitos que são muito cheirosinhos, inclusive. Gente, deixa eu mostrar pra vocês o que eu peguei no setor masculino. Nossa, tava muito cheio lá e o corredor muito pequeno ali. Peguei um perfume, daí eu peguei cuequinha pro meu marido, da Calvin Klein. E também peguei meias, que ele precisa bastante, sabe? Isso aqui eu vou levar pra ele. E... agora eu vou dar uma olhadinha aqui em umas outras coisas. Daqui uns dias eu vou gravar um vídeo só com coisas pras crianças, tá? Porque essa semana eu acho que eu não vou ainda, mas semana que vem eu preciso vir comprar roupas. Elas têm, né? Bastante roupinha, mas só que agora pra estação eu preciso comprar uns shortinhos, umas coisinhas assim pra essa estação. E aí eu vou trazer vocês, tá bom? Dá uma olhadinha aqui. Sabe o que eu queria mesmo? Umas bandejas, eu vou olhar ali. Enfim, nossa, gente, eu amo velas assim, ó. Elas são tão cheirosas, é assim. A gente tem umas assim, que tem um cheiro que pega a casa toda, sabe? Teve um dia que até a Vívia, ela mostrou no Instagram dela uma. Eu até tirei um print pra ver se eu acho, que ela disse que é muito boa. Mas todas elas, nossa, gente. Nossa, ó, só de abrir assim, é um cheiro tão bom. Esse tão bom, vocês não estão entendendo. Quem vem para os Estados Unidos, é difícil não viciar em vela, porque elas são muito cheirosas. A casa fica, sabe, assim, aquele cheiro perfeito o dia todo. É muito gostoso. Gente, isso aqui é a minha cara da adolescência. Eu tinha muita vontade de ter um quadro para colocar fotos, assim, desses bonitinhos, sabe? Daí eu criava, assim, com isopor e tal. Mas olha que lindo. Muito fofo, né? Deixa eu ver quanto é que tá. $20. Muito umas almofadas novas lá pro meu quarto, sabe? Pra colocar. Quando eu termino assim de arrumar a cama, colocar elas na frente. Mas eu ainda não achei assim, mais ou menos, umas que eu acho que vai ficar boa lá. Eu não quero assim, com brilho. Eu quero mais, mais nesse estilo aqui. Ou naquele estilo lá. Mas enfim, hoje eu não vou levar não, tô só mesmo dando uma olhadinha. Isso aqui é legal, porque é impermeável, você pode colocar naquelas cadeiras fora de casa, sabe? Mas pra quem tem piscina também, dá pra usar. São ótimas. Olha que lindo esse quadro, olha esse aqui, gente. Que perfeição. Deixa eu ver quanto é que tá esse. 24. E esse aqui, lindo, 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 lindo. Não tem preço. Esse tem aqui atrás. Ai, não enxergo. Deixa eu aproximar. 29. Gente, eu sou muito cega pra longe, meu Deus. Quero saber uma coisa que eu adoro. Quando eu vim aqui, lá em casa todo mundo gosta. A gente sempre leva uma pipoca gourmet dessa. Gente, elas são muito gostosas. É, ó, R$3,99. São muito, muito boas. Mas tem muita coisa aqui, né? Eu nunca experimentei nada dessas coisas diferentes. Bem que eu podia um dia fazer um vídeo experimentando essas coisas, porque tem coisas aqui de vários países, inclusive, que deve ser muito bom. E não é tão caro, assim, tipo, eu acho que às vezes até uns pacotões, assim, de umas coisas, sabe? R$3,99. Ó, tem várias essas balinhas, tipo, fine, assim, as crianças gostam. Essa daqui é pra quem faz essa dieta, né? Keto, sei lá. R$7,99, aí é uns bits de chocolate, enfim, docinho de tudo que é jeito, essas águas diferentonas, que na verdade é água, mas é diferentão. Ah, essa daqui, nossa, eu nunca tinha visto. É pipoca de Oreo, R$2,99, deve ser boa, né? Não sei, mas deve ser.
Também tem, acho que é barrinhas de chocolate, R$8,99. Tá vendo? Aí tá dizendo tudo que tem aqui em cada uma, ó, amêndoa, castanha de caju, enfim, muitas coisinhas. Olha essa pipoca, essas assim eu não gosto não. Eu gosto dessa normal, sabe? Tem umas de sal também que é boa. Tem essas que são de, com doce, é gostoso. Eu vejo isso aqui, gente, nas séries, nessas coisas, e parece que isso é tão gostoso. É um... não sei o que é. É um docinho, ó. Tá vendo? É uma sobremesinha. R$2,29. Será que é bom? Eu não sei nem de que é. Eu não entendo. Deixa eu ver se tem falando aqui alguma coisa. Açúcar. Ai, gente, não sei não, hein? Enfim. Deixa eu ver. Tem essa daqui também, ó. Rosinha. Não sei, mas eu vejo isso daqui, parece que é um negócio bom, né? Não sei, faço ideia, gente. Mas deve ser isso aqui. Ai, que isso? Jaca desidratada. Foi igual um chips, sabe? Tipo chips de jaca. Tô falando, gente, umas coisas assim que eu... sabe? Aí eu não... eu olho e falo, ai, não sei. Acho que deve... não sei se deve ser bom. Eu nunca experimento. Mas deve ser, né? Cara, que isso? Beterraba em conserva, assim. Acho que é, ó. Beterraba em conserva. É, gente, são muitas coisas. Mas tem umas coisas que eu gosto, tipo isso aqui, ó, chips de coco. Acho que super compensa comprar aqui, que um valor é mais em conta do que... ó, R$3,99, valor bem em conta. Eu adoro coco, gente. Ó, deixa essa coisa tudinho aqui, vocês podem me dar só um chipzinho desse de coco, eu já tô feliz, não quero mais nada. Que delícia, que é tipo desidratar, assim, sequinho, né? Você fica comendo R$3,99. Eu achei, gente, dessas pipocas gourmet, tem de tudo. Tem dessa balinha aqui, as crianças adoram essa balinha. Tem de Butterfinger também, que é um chocolate, que ele tem um crispy, assim, muito bom. Tem de cookie, tem... olha isso! Tem de tudo! Achei mais um aqui, ó, pipoca de Twix. E essa daqui, gente, que é tipo um chips de alho. Chips de alho. Bem diferente, né? É aquela coisa, vida adulta. Geralmente, quando eu venho aqui, o que que eu levo? Sal rosa, que é mais barato. É, levo aqueles alhos tipo em conservinha pra você temperar comida. Mel, compensa pegar aqui também, que o valor é muito mais em conta. Temperos, ó. Vendo? Que negócio, né, gente? É, escolhas. Na vida adulta a gente passa a fazer essas novas escolhas. Como eu não consigo ficar sem levar nada para minhas filhas, eu vou ver se eu pego aqui. É... ai, a Camille tem um desses. São várias bonequinhas. Ela adora essa. Esse, são essas assim, ó, tá vendo? Aí vem uma coisinha de música, é bem legal. Tá, R$9,99. Eu vou escolher aqui um brinquedinho pra cada. Que elas amam, amam, amam. Um brinquedinho, sabe? Alguma coisinha aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisinha assim até que tem a ver com o verão. A Chloe gosta de coisas assim, ó. De livro, sabe? Coisa que tem bastante imagem. Ela adora coisa interativa. Bolinha de sabão. Ah, esses negócios de louça surprise é a cara da Camila. A Camila já gosta disso aqui, ó. Tudo dela é de louça surprise. Esse aqui tem a cabine. Ah, passa o esmaltezinho. Aí tem a cabine de LED, gente, pra secar a unha. Olha que gracinha. Da LOL, deixa eu ver quanto é que tá. R$14,99. É muito fofo.